E a gente já começa levando você até Brasília. Vamos saber o que é destaque na nossa capital federal no dia de hoje. As informações, quem nos traz é Saulo Lopes. Bom dia, Saulo. Olá, bom dia. Daqui a pouco, aqui na sede da Conab, Companhia Nacional de Abastecimento, vai ser divulgado o 11º Levantamento Nacional da Safra de Grãos 2019-2020. E a soja deve aumentar a área plantada em 1,7%. E Mato Grosso liderando o cultivo deste grão com 9,8 milhões de hectares. Estimativas do setor de projeções apontam que o Brasil vai superar os Estados Unidos na produção mundial de soja. A produção estimada da safra da soja desse ano, desse levantamento divulgado pela Conab, deve ficar em torno de 124 milhões de toneladas. De Brasília, Saulo Lopes. A vacinação contra a brucelose atingiu mais de 95% das fêmeas bovídeas em São Paulo no primeiro semestre deste ano. Com esse número, o estado mantém o nível de cobertura dos últimos 5 anos, em que vem registrando índices superiores a 90% na vacinação contra a doença. Dados do Sistema Gestão de Defesa Animal e Vegetal, o GEDAV, da Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo, revelam que no primeiro semestre de 2019, 95,61% do total de quase 470 mil fêmeas bovinas e bubalinas com idade entre 3 e 8 meses do rebanho paulista foi imunizado. Com relação às propriedades, 91,70% das mais de 50 mil com registro de fêmeas na faixa etária indicada informaram a vacinação. De acordo com a Defesa Agropecuária do Estado, o criador tem se mostrado consciente da importância de manter seus animais vacinados. E no caso da brucelose, é uma decisão fundamental para proteger as fêmeas bovídeas durante toda a vida, evitando descarte de animal e prejuízo econômico. Aqui em São Paulo, a vacinação contra a brucelose é obrigatória desde 2002 e não tem data específica para ocorrer. É realizada uma única vez quando as fêmeas estão com idade entre 3 e 8 meses. O criador deve seguir o calendário estabelecido no estado, ou seja, as fêmeas vacinadas entre dezembro e maio devem ser declaradas no sistema GEDAV até 7 de junho. E as vacinadas entre os meses de junho e novembro devem ser informadas até 7 de dezembro. A maior feira a céu aberto da América Latina apresenta a programação que deve atrair mais de 370 mil visitantes entre os dias 24 de agosto e 1º de setembro em Esteio, no Rio Grande do Sul. A 42ª edição da Expo Inter foi lançada no final da tarde de segunda-feira em Porto Alegre, com previsão de superar os números do ano de 2018. Ao som de nomes consagrados da música gaúcha, a 42ª Expo Inter foi lançada oficialmente. Os organizadores esperam contar com a presença do presidente Jair Bolsonaro, que será convidado por uma comitiva oficial que vai a Brasília ainda nesta semana. O evento ocorre de 24 de agosto a 1º de setembro, no Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. No total, a Expo Inter 2019 contará com mais de 400 atrações, incluindo inovações em máquinas e implementos agrícolas, julgamentos e leilões de animais, desfile dos campeões, palestras técnicas e espetáculos artísticos. Uma das maiores feiras da América Latina, por isso que a gente tem que diariamente ter todo esse cuidado. Dia 19 já vamos receber os primeiros animais, por isso que a expectativa está muito boa. E um dado, por mais que deu uma caída do número de animais, foi dos pequenos, mas os principalmente dois setores importantíssimos tiveram um acréscimo, que foi os bovinos de leite, principalmente o setor do leite teve um acréscimo de animais de mais 17% e os ovinos. Então a gente está vendo que sim, a agricultura vai dar uma resposta muito boa e na Expo Inter vocês vão ver com tranquilidade essa expectativa do setor. Segundo o secretário estadual da Agricultura, o otimismo deve-se a fatores como a expectativa gerada com o acordo entre Mercosul e União Europeia, a disponibilidade de financiamento para a compra de máquinas e o crescimento do pavilhão da agricultura familiar, que ampliou o número de expositores de 285 para 316.
Quem também participou do lançamento da Expo Inter com otimismo foi o governador do Rio Grande do Sul. Eduardo Leite disse que o evento é o momento de reunir as potencialidades e a força da produção agropecuária gaúcha. Não apenas potencialidades, mas a realidade da força do Rio Grande do Sul que vem do campo. Não apenas pela produção agrícola propriamente dita, como também pelas tecnologias, pelo maquinário que é produzido aqui, ou seja, uma produção também industrial ligada ao campo, que é um alicerce da nossa economia, é uma alavanca importante da economia do estado do Rio Grande do Sul. E vamos para essa edição com uma grande expectativa em aumento no volume de negócios, com a oportunidade de extrairmos lá na Expo Inter energia e confiança no futuro do Rio Grande do Sul. Como eu tenho insistido, o governo do Rio Grande do Sul passa por dificuldades, mas o estado é forte, tem economia vibrante e boa parte dessa economia vibrante vem do campo, que estará lá exposto entre 24 de agosto e 1º de setembro no Parque Assis Brasil, em Esteio, mostrando a força que o Rio Grande tem a partir do campo. No ano passado, a feira movimentou R$ 2,3 bilhões. A expectativa é que esse número cresça, confirmando a representatividade do setor agropecuário, que é responsável por 40% do PIB gaúcho. E você vai ter toda a cobertura deste mega evento do agronegócio, claro, acompanhando a programação do Canal do Boi. Um dos gargalos para o desenvolvimento da cotonicultura no Mato Grosso é a falta de mão de obra qualificada. Para isso, o Instituto Mato Grossense do Algodão criou uma escola para qualificar os profissionais. E o Valdir Pacheco foi conhecer de perto essa história. A cotonicultura é uma atividade que exige mão de obra especializada e constantemente treinada para atender às demandas do setor. Com mais de 6 mil colaboradores nas operações das usinas de beneficiamento, Mato Grosso possui o maior setor industrial do Brasil. Era na qualificação da mão de obra que a Associação Mato Grossense dos Produtores de Algodão, AMPA, encontrava o maior desafio, de acordo com um estudo realizado com os produtores de algodão do estado. Esse desafio era a escassez da mão de obra qualificada, o que negativamente impactava na qualidade da pluma e no beneficiamento, comprometendo a competitividade do algodão no mercado como exportação. Em parceria com o IBA, Instituto Brasileiro do Algodão, SENAI, MT, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, e através do IMA, Instituto Mato Grossense dos Produtores de Algodão, foi criado a Escola de Beneficiamento com o objetivo de qualificar profissionais. Foi uma etapa fundamental para a qualidade da fibra fornecida à indústria têxtil nacional e outros países. Assim, iniciaram os primeiros módulos de manutenção mecânica com carga horária de 320 horas, e gestão de algodoeiras com carga horária de 160 horas. Na safra 2017-2018, os aprovados tiveram a oportunidade de fazer estágios profissionalizantes em usinas de beneficiamento do estado. Somente após esse estágio, os alunos foram considerados qualificados para a atividade. Gestão do conhecimento dos projetos do setor algodoeiro do Brasil é o objetivo do IBA. O Banco de Conhecimento é uma iniciativa que contribui para esse propósito ao compartilhar e disponibilizar as melhores e mais produtivas práticas da cotonicultura. De Sinop, Mato Grosso, Valdir Pacheco. Bom, como você já deve saber, a China abriu o mercado para a compra de produtos lácteos do Brasil, como leite em pó e queijo. Segundo informações do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o MAPA. O anúncio foi feito pela ministra Tereza Cristina no mês de julho, né, o mês passado. E para saber o que alguns produtores esperam dessa abertura de mercado, o repórter Vinícius Souza foi até o Sindicato Rural aqui de Campo Grande falar mais sobre esse assunto. A notícia soa como uma luz no fim do túnel para os produtores de leite, mas os frutos da abertura desse mercado devem ser esperados a curto prazo, já que dependem de protocolos sanitários. Para entender um pouco mais sobre esse assunto, fomos conversar com Wilson Ige. Ele é diretor do Sindicato Rural de Campo Grande, Rochedo e Corguinho. Essa exportação vai enxugar o mercado no Brasil, porque na verdade o Brasil também é um importador de lácteos. E não é pequeno, é um grande importador de lácteos hoje o Brasil. Só para... Nesse primeiro semestre de 2019, o Brasil importou 46 mil toneladas de leite em pó. Isso é muito leite, tá certo? Agora, o Brasil conseguindo exportar também, esse mercado, mesmo com essa importação, ele conseguindo exportar o mesmo montante do que importa, o mercado enxuga no Brasil.
Um dos pontos que essa abertura promove é a produção artesanal. Em contrapartida, no estado de Mato Grosso do Sul, os produtores encontram dificuldade com esse mercado. Os produtores do estado estão praticamente todos no vermelho. Então, só se tiver uma política pública eficiente para ajudar o produtor, o produtor também tem que fazer a sua parte, que é reduzir custos, né? As discussões com a China estão na agenda da ministra da Agricultura, Tereza Cristina, que deve viajar ao país no dia 17 de agosto. De acordo com o mapa, a habilitação dos estabelecimentos gera expectativa de exportação equivalente a US$ 4,5 milhões em queijos, valor estimado pela Viva Lácteos. Em 2018, os chineses importaram 108 mil toneladas em queijos. A importação do produto tem crescido a uma taxa média anual de 13% nos últimos 5 anos. As exportações brasileiras de queijo cresceram cerca de 65% nos últimos 3 anos. O Brasil já vem se preparando para exportação já há vários anos. Existe, inclusive, um grupo de produtores do sul do país também que já estava se organizando para exportar leite para outros países. E, além disso, tem a Viva Lácteos, né, que é a Associação das Indústrias, que já está preparada há muito tempo para exportar.